Olá galera, mais uma vez aqui, bom dia, bom dia, boa noite, é, mais uma gravação aqui da aula de, é? orientação de estudos, orientação de estudos, é, boa tarde para vocês, bom dia para vocês, boa noite para vocês, e é isso aí, é, seguindo então. Essa aula aqui, ela vai trabalhar com... continuando no PDF, a gente vai abrir uns links aqui, uns links bacanudo para a gente ver qual é a lógica dos links, vou compartilhar a tela com vocês já, e vocês que se que eu não vou ficar mostrando a minha cara aqui não. Então, toma aí, compartilha a tela, fechou aqui, só tem a tela mesmo, só tá a tela gostosa e bonita e bora lá. Lembram da última vez que eu falei que a gente ia brincar com os links, né? Vamos brincar com o link agora, vamos acessar esse link todo e ver o que acontece. Temos aqui esse link bonitão também que dá nisso aqui, a gente vai dar uma lida nele e a aula de hoje é isso também, tá? Brincando com links e links e suas pluralidades, bora lá. Como fazer a crítica de um filme? Isso aqui é tipo assim, mão na massa, ok? Aí fala o seguinte, ó, não importa se o filme é uma porcaria, <laughs> valeu, ou uma obra de arte, valeu. Ele merece ser analisado criticamente. Então, tipo assim, não importa se é feio ou bonito, ele merece ser o quê? Comido. É, uma crítica deve entreter. Talvez. Crítica não é o filme, crítica não tem que entreter porcaria nenhuma. Convencer ou informar, para oferecer uma opinião original sem estragar muito da trama do filme ou seja a deve dar spoiler mas apenas a pontinha tá só entra a ponta do spoiler não entra spoiler inteiro as metáforas escuras tô podrejo pelo amor de Deus então uma crítica deve entreter convencer e informar para oferecer uma opinião original sem entregar muito da trama do filme anota isso aí que é para prova tá cai é na questão lá que que é uma crítica como é que uma crítica funciona? Uma boa crítica pode ser considerada uma obra de arte. Ô, oh, pelão, hein? Isso aí tá super sadinho, hein? Aprenda a analisar filmes. Criar teses interessantes e escrever críticas tão divertidas quanto os filmes que estão avaliando. Rogan, hein? Vou te falar, hein? Quanto tempo demora fazer um filme? Quantos atores tem? Você acha que uma crítica de, casinha, de um peãozinho sem, sem pelo que nem você acha que consegue... Dar conta de um filme de duas horas feito durante meses e anos e a obra de arte equivalente? Você tá. tá. tá chapado, cara? Esses caras é são arrogantes, hein? criticazinha de merda é essa, hein? Aham. Uh -huh. Interessante escrever. Ah, caramba, isso aqui é arrogância, hein? Vamos lá, vamos lá. Vou só uma crítica. Tá em inglês essa boa aqui, só pra ajudar, né? Introduction: Little. Little Tittle. Tittle. Tito. Title, title, title. O inglês tá horrível aí. Mehor, Mehor é prefeito. Mehor actors. Mehor actors? Major, Major, Major actors. Director, setting, Genre. Thesis. No inglês é da Índia, tá? Perdoa. É, body, parágrafa. 1. Um. Plotosumaro. fio. Evento without Evelyn pending. Bore parágrafo, tu, cinco, suporte, e o tese, with plenty, example, Concluiu. overall, overall reacto, opinion, recommendation, beleza? O é, que ele quer dizer com isso aqui? Ó. Corpo do primeiro parágrafo, corpo do segundo, do quinto parágrafo, conclusão. Tem cinco parágrafos uma resenha, viu? Não pode ter mais isso, senão dá bug, dá bug, pode. Pode ter mais que um parágrafo, cinco parágrafos, mas voltando aqui. É, comece com um fato comece com um fato ou uma opinião interessante Opinão interessante eu gosto de Ghost in the Shell. são fatos também é, prenda o leitor logo na primeira frase Ghost in the Shell tem sexo ótimo, prendeu é, procure passar a ideia que tem do filme logo de cara, além de sexo tem nudez mas é uma nudez muito bonita com Sky -fi, ficção científica do futuro vejam Ghost ele é bom, ótimo, horrível ou razoável? É perfeito. É, Faça com que... Ah, se deixar é perfeito. Faça com que a leitura se torne interessante. Que leitura? Estou falando do anime. Algumas ideias. Vamos lá, vamos lá. Comparação com eventos ou filmes relevantes. Comparar o que com filme relevante, filho? Perdão, é a palavra. Comparação com eventos ou filmes relevantes. Líderes políticos e analistas chamam por vingança... Clamam por vingança? Clamam por vingança... Diariamente. Tá falando um filme aqui, olha. Oh, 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 vamos lá, vamos lá. É, líderes políticos e analistas clamam por vingança Contra o terrorismo. Os times rivais e outros partidos políticos. Poucos compreendem, entretanto, a sede destrutiva e rasa de vingança contra os personagens do filme Blue Rain. Blue Rain. Resumindo a crítica: Apesar da ótima atuação de Tom Hanks e da excelente trilha sonora, Force Gump nunca vai além da trama fraca e da premissa questionável. Que porra de resenha é essa? First Camp? Quem disse isso? Eu gosto desse filme filha da mãe. Apesar da ótima é atuação de Tom Hanks, da é excelente sonora, First Camp nunca vai além da trama fraca e premissa questionável. Esse crítico é um bosta. Continuando. Contextualização. Boyhood é um outro filme. Talvez seja o primeiro filme em que saber como ele foi introduzido. Primeiro filme em que saber como ele foi, que porra de beleza, quem escreveu esse lixo? É tá errado isso aqui? Lentamente no decorrer de 12 anos com os mesmos atores. É tão crucial quanto o próprio filme. Então, o um filme que vê há 12 anos de um, uma criança crescendo na sua maturação. Esse é o plot do filme e o ator cresce de verdade por 12 anos. Esse é um primeiro filme em que ele cresce lentamente no decorrer de 12 anos. Interessante. Interessante. Então temos aqui, comparação com eventos do filme relevante. Não, não vi Blu-ray, não sei. Forrest Gump. Forrest Gump não é ruim, é muito bom. Boyhood. Eu vi e esqueci, porque eu esqueci mesmo, não lembro mesmo. Esqueci completamente. Mouse aí. Oh my God. is English. ABC is the hair movie that success the almost ever level. Eu não tenho voz potente, eu estou falando razoavelmente baixo. ABC is the Harry movie that succeeds on almost every level. Succeeds a sucesso, a melhor in todos os níveis, where each character, scene, costume, and joke, fright and all clean Cleaners. Cleaners to make a film. Word repeat viewing. Ou seja, é um raro movie que é sucesso. Sucesso é o okay. que bem-sucedido. Em quase todos os níveis. Onde cada caractere. Caractere não. Cada personagem. Cena. Acessório. Costume é vestimenta. Em piadas. Firing. Eu não lembro essa palavra. Em Eu também não lembro essa. Ou seja. Iluminam. E regurgizam. Para fazer o filme. Valor. Valorado a ser repetido. De ser visto várias vezes. Essa? Seguinte então saco já. Ah, se fala baixo desse jeito sujado, é para caramba, garganta. Seguinte: dê uma opinião direta e clara logo no começo. Garcia Chal é muito bom. Não deixe que o leitor presuma. Se gostou, opa, foi mal. Garcia Chal é um filme interessante. Não dá também. Garcia Chal é uma obra de arte, também não funciona. Pera aí. Não deixe que o leitor presuma se gostou ou não do filme. Ah, bodega, como é que eu vou fazer isso? Esse filme aqui retrata a ficção científica é, de uma, um futuro distópico onde existem androides e ciborgues. E esses ciborgues eles estão lutando contra é, um hacker que está querendo fazer. Eu não lembro, esqueci do plot. É uma coisa assim, beleza, pessoas? Vai pra frente, vai pra frente. Deixa isso claro no início para passar o resto do texto explicando seus motivos. Eu não vou explicar porcaria nenhuma, não, cara. Os estrelas ou nota. Não gosto de nota, cara. Não faz isso. Deio da nota estrela pra galera. Puta que pariu. Merda. Esse filme é bom, eu falo que é bom. Você ignora as estrelas e nota, porque estrela de nota é coisa de criança. Em seguida, escreva sobre o porquê de ter escolhido a nota em questão. Não, não, não vou escolher, não. Não vou, não vou escrever o porquê. Eu gostei, ponto final. Você vê, você escolhe a sua opinião. Minha opinião sobre o filme é minha opinião. Sua opinião é sobre a sua opinião. Eu não vou escolher a justificativa da nota, porque eu não dou nota pro filme, cara. É uma coisa infantil da nota para filme. Não gosto. Mas vamos ler a bodega que eles falam aqui. ó Ótimo filme. passa Passa É aquele raro exemplar que sai bem em todos os níveis. Todos os personagens, cenas, figurinos e piadas funcionam e torna o filme indigno de ser visto em revista. Péssimo filme. Não importa quanto ame filmes de arte marcial. Quando o fundo é 45 Ronin, é o melhor é economizar dinheiro, pipoca e tempo. Beleza? Péssimo filme. O filme razoável. Adorei Interstellar mais do que deveria. Mas isso não significa que ele é perfeito. Os visuais espetaculares do espaço acabam se não me chamando mais atenção do que os diálogos e a trama, por vezes, sem perna em cabeça. Eu não gosto de crítico, cara. Eu odeio crítico de filme. Os caras falam umas bosta, nada a ver, mano. É, enfim. Jurassic World. flaw. Biggest flaw falha. Mars falhas. Complete lack of relatable famine factor. Is all a further undercover by a loggerhave unrealistic shot of a running away from the star. Inhales. Tradução. Translation. Jurassic World, o Jurassic Mundo Jurassico, maior falha. É uma completa carência de. Relatável feminina. De. Que tal? É, Caramba, esqueci completamente. De. Protagonismo feminino do charáter dos personagens femininos. É apenas. Um, um baixo score de pouco orçamento de não camadas não realísticas onde a heroína ou os heroínos os heróis correm de dinossauros em hell's em In infernos em In house house preto por favor não tem a mínima ideia que essa porra de inglês quer dizer cara cara meu inglês tá uma bosta é continua então tem uma opinião de Jurassic Park. Aliás, é um filme que eu gosto bastante também. Foda-se sua opinião. <laughs> Reforça opiniões com evidências. Se possível, faça anotações para assumir. <laughs> ao assistir o filme. Para ter melhores argumentos. Argumento não ganha nada, não. Quem ganha é força física, beleza? Argumento só é um tipo de mentira para você tentar fazer um acordo político de bosta. O que ganha na realidade é o quanto o Sousu mais forte. Ou a sua bomba atômica. Ou a. sua revólver. Ou o quanto você grita melhor. Ou quantos seus amigos são mais fortes que você. Ou o seu advogado. Então não importa sua opinião, se a opinião do outro é melhor ou pior. Importa o quanto de força você consegue ter para aniquilar a opinião alheia. Que não é argumentação, tá? Enfim, argumentos melhores são um tipo de. Entretenimento intelectual de nerds. É, entediados. Continuando. Se fosse faça anotações. Hashtag para ter melhores argumentos. Afinal, ninguém se importa com opiniões não fundamentadas. Eu me importo, tá? Eu me importo com opiniões não fundamentadas. Só para ser um do contra. Ótimo. Aquele entre os astros Michael B. Jordan e Octavia Spencer era capaz de carregar Station, Fruitvale Station, a última parada, nas costas, mesmo que o roteiro não fosse tão bom. A cena da prisão, em particular... Onde a câmera se nos rostos eles é o quanto são capazes de transmitir apenas os olhares e as vozes baixas. Uh, ok, não vi esse nome, eu não sei, eu não conheço, não conheço a senhora, eu não conosco a senhora, era do Paquapalo que falava isso no espanhol, mas enfim, ruim. O é telefone: o uh, maior problema de Jurassic World é a falta de personagens femininas fortes. É ressaltado pela cena completamente real Da heroína coreana de um dinossauro de saltos altos Isso aí não é o primeiro filme não, filho Isso é o outro filme É Jurassic World, né? Jurassic Park Agora Jurassic Park, Jurassic World eu não vi Eu vi, acho que achei mais ou menos não. Mas Jurassic World é mó legal é Jurassic Park é mó legal Jurassic World, então Essa aqui é a tradução do primeiro? É não, cara Não é a tradução do primeiro, não Mano, não sei qual é a tradução do primeiro É BBC ABC, tem algum ABC aqui, filho? Não tem ABC aqui não tem abc, não tem abc, merda, não tem abc, bosta, não tem abc, enfim, seguindo, é, sem abc, o maior problema dele já foi, regular, no final das contas, da manhã, parece incapaz de decidir que tipo de filme quer ser, atenção aos detalhes na cena de lutas, onde cada item é cuidadosamente representado, Descartada no final, que parece poderoso, mas acaba por não dizer nada significativo. Não vejo experimentamento uh... uh -huh. Spies in Sun lands, and high stakes of the main stunk along Mars. The Martians with script keep humor and sight man alive in very every sin face may be dangerous and scary. Eu tô copiando um youtuber que eu em algum lugar. May be dangerous and scary, but the joy. Our siphons cover stocks kids. Ok, não conheço esse filme também. Traduzindo: Apesar do da solidão insana, do altos orçamentos e de se estar preso sozinho em Marte, o Marciano, with script keep, it, humors. Marciano mantém os humores e a situação viva em cada cena. Ou seja, não tem um orçamento muito amplo. High stakes. O que é high stakes? Sei lá. altos, ah, Não, altas expectativas. É. Isso aí. A space may be dangerous and scary. O espaço pode ser perigoso, é ameaçador. Ban a joy, a alegria da ciência, que são científicos. Significa que descobre é a ciência. Descobre descobrir ciência ficar intoxicante. Ponto. Desculpa para gaguejar. Opa, mais um aqui. Não pare de analisar a trama. A história é apenas uma parte do filme. E não deve ser dar o tom da análise inteira. Alguns filmes não têm boas tramas, mas isso não os torna necessariamente ruins. Você pode analisar também, por exemplo, fotografia. Ela tem um mundo inundado de cores, usando desde vermelhos, tons fortes e suaves, a brancos e cinzas. Relaxantes para constituir ou desconstruir o amor entre o protagonista. Cada plano do filme é como uma pintura. Tom. Apesar da solidão extrema e dos riscos altíssimos de estar preso em Marte, Perdido em Marte tem um roteiro inteligente e divertido, que mantém o humor e a diversão em todas as cenas. O espaço é perigoso e assustador, mas a alegria de descobrir científica é contar adiante. e Sons. A decisão tomada pelos irmãos Cohen de cortar completamente o uso da música The One dos Fracos Não Tem Vez foi bastante acertada. O silêncio do deserto, pontuado por efeitos sonoros altos e violentos, mantém o espectador sempre atento para o que virá a seguir. Atua Sam. Por mais que funcione bem durante cenas de ação e movimento, usando sua pose imponente para combater o ônibus sem freio, Ken Reeves... Nunca alcança o nível de Sandra Bullock nos, nos momentos mais calmos de velocidade máxima, que perde alguns pontos pela falta de expressão do protagonista. Então, eu particularmente eu não sou crítico de filme, mas critico anime em um blog e eu fiz vários artigos, e eu ignorava todos os roteiros de crítica para falar o que eu bem entendia o que dava na minha telha. Então, eu não estava nem aí para essa bodega chamado metodologia crítica. Entretanto, se você é um crítico respeitável e não um vagabundo que nem eu, não, é um cara, que tá pouco se lascando para tudo. Pode sim usar isso aqui como roteirinho. É, metódico para você fazer o quê? Analisar o filme segundo os seus momentos, segundo nossas suas opiniões embasadas e estruturadas e descritas adequadamente segundo a utilização de uma análise profunda e pessoal do filme, beleza? In the end, even the character of Wolverine know how pointless their fraud is. But revenge must, like every thought oh, minute Of the trailer is far too addictive to give up until the better end no final mesmo o protagonista de blue rain sabe o quanto desapontante is fry field field não sei o que é field de campo não sei o que é bus mas, mas a vingança muito like every nervosas. Mas a vingança, muito provavelmente, fala alto a cada minuto do trailer do filme. É... Sfar é muito viciante, dado que ela se segura até o fim. Meu inglês é uma merda, tá? Eu nunca fiz um curso de inglês de verdade, eu sempre fui um inglês de videogame de série. Meu inglês é bem ruimzinho mesmo. as portas soltas. No fim da crítica. Fecha as pontas soltas no fim da crítica. Você lembra aqueles cinco momentos lá que eles falam pra fazer? Faz então, é cinco momentos de posição numa crítica. fala do tom, da atmosfera, da atuação, fotografia. Antes disso, faz o quê? Dê uma opinião direta e clara logo no começo. Antes, faz o quê? começa com um fato ou opinião interessante sobre o filme. Então, são os cinco momentos que eles falam aqui. Ó. Beleza? Então, é isso aí. Vamos um pouquinho tô lá, que é o quinto dos, dos infernos. Fecha as pontas soltas no final da crítica. Dê um final para o texto, demo... um final para o texto, retomando o fato inicial. Lembre-se de que pessoas nem a crítica para decidir se deve ou não assistir a determinado filme. Finalize o texto reafirmando sua opinião. <laughs> ok, é ótimo. No fim das contas, os personagens de Blu Ray sabem o quanto a briga deles é sem sentido. O problema é que a vingança, assim como cada minuto do filme, é viciante demais para você que você o abandone. O final do filme, spoiler, os personagens de Blu-ray sabem o quanto a briga entre, de, entre eles, ou a briga deles, assim, sentido. O problema é que a vingança, assim como cada minuto do filme, é viciante demais para você o abandonar. abandonar Forced God, Ruin. Ruin, ruim sua bunda, tá? É, tem seus momentos, mas a maioria das cenas, melosas demais, deveria ser deixada no chão da sala de edição antes do lançamento do filme. Se critica um nicho, tá? É um babaca. Filme? Gosto mesmo, é um marcante. Tem até a bundinha na bala, Balinha na bunda, é, que leva no VTD. Regular, e eu acho mó legal. É, a bundinha ou a bala? Não sei os dois. É, além do conceito novo e revolucionário, Boyhood não é um grande filme. Talvez ele não possa nem ser considerado bom. Apesar disso, a bela passagem de tempo e os pequenos momentos, que só poderiam ser captados através de filmagens extensa no caso, 12 anos torna o um filme essencial para todos que se interessam pela arte do cinema. Yay, acabou! Estudando o material. Title of the film, release year, director name, lead actors, genre, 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 título do filme, release, ano de lançamento, diretor nome, é, lead atores principais e gênero. Pra você fazer uma resenha de filme, tá? Identifique os fatos básicos sobre o filme. Não é precisa saber muito sobre ele, mas assisti Antes de assistiu. É, lógico que não, né? Senão é spoiler pra cacete. Mas isso é importante na hora de escrever a crítica, ou seja, saiba sobre o filme. <laughs> Eu vou fazer as críticas sem saber porcaria nenhuma, cara. Não precisa saber, não. É só... Depende do grau de, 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 de academicismo idiota que você quer ter na crítica, tá? É, a ideia, afinal, é escrever uma análise baseada em fatos e opiniões. Você precisa saber o título, o ano de lançamento, o nome do diretor, o nome dos protagonistas, o gênero. Não precisa nada, cara. Sabe se quiser. Se não quiser, não sabe, não. Isso é regrinha de academia idiota. Você pode só fazer uma. Crítica totalmente surreal e filosófica, que nem eu fazia nos, nos resenhos de anime, não tava nem aí. E eu fiz e lancei, porque eu posso. Beleza? E é isso aí. Se você é um leitor crítico chato pra cacete, você pode não ler essas críticas que é mais meia boca. Mas o problema é seu, não é meu não. Eu faço crítica do jeito que eu quiser. Continuando. Faça anotações enquanto assiste o filme. Ok, já falei essa parte. Quando for sentar para ver o filme, pegue uma caderneta. Eu não vou pegar essa bodega não, cara. Eu vou memória mesmo. Laptop. Laptop, o que é laptop? É quando você levanta o biquíni. Laptop. Laptop, não é não. Isso é top high. Top high é quando você levanta o top high. É, os filmes são longos. Ao terminar, e ao terminar você pode esquecer os pontos importantes. A anotações a é lembrar as coisas pequenas. Não precisa anotar, não, cara. Bobeira. Faça, Faça uma anotação sempre que é algo positivo ou negativo você destacar. É, o comentário pode ser sobre figurino, maquiagem, cenário, sonora, etc. Pense em como os detalhes se relacionam com o restante do filme e o que isso significa no contexto da crítica. Ok. Deixa eu ver que horas temos aqui. A porra é Lado, tamanho. Tempo, né? Identifique padrões conforme o filme se desenrola. Padrões padrões. Pause o filme com frequência e volte se necessário. Não perca nada. <laughs> ai, ai, meu Deus. Como vocês são paranoicos. Tipos de movie mechanics. Quase mecânicas do filme. Direction. Cinematography. writing, editing, Costume designing. set designing. Score soundtrack. Que score? Não lembro é o que é, que é score. Produz para nós, tio. Estude as mecânicas do filme. Analisa as diferentes componentes da obra, conforme o assiste, durante e após a exibição. Pergunte-se quais foram as impressões que teve as seguintes áreas. Direction. Como o diretor optou por representar os eventos da história. Se o filme é lento ou não inclui elementos que considera necessários. Quem fez o filme não sou eu, cara. A minha opinião é, é problema meu. O diretor faz como que é. é O filme é dele, tá? É, bote a culpa no diretor. Não bota a culpa em ninguém não, cara. Ele fez o que quis. Se eu fizer um livro, eu escrevo o livro como eu quiser também. Ninguém enche o saco. Se já viu outro filme dirigido por ele, compare e veja qual gosta mais. Ah, não. Isso é chatice pra caramba. Fotografia. Quais técnicas foram usadas na filmagem? Eu não vou saber, não mostro nada disso. Quais ambientações e quais elementos de fundo ajudam a transmitir o tom da história? Não sei lá, não mostro nada disso. Roteiro. Análise da história. Análise a história. Os diálogos e caracterizações. Achou a trama inventiva? É imprevisível ou chata e fraca. As personagens pareciam reais para você? Eu não vi o filme ainda? Edição. O filme parecia picotado ou fluía bem de cena a cena. Observe efeitos de iluminação e ambientação. O filme tem efeitos computadorizados. Analise se eles combinavam com o resto das imagens. Figurino. As roupas encaixam bem no estilo do filme? Elas contribuíram para o tom da história ou apenas distribuíam Trai o espectador. Cenografia. Cenário: Como o... a ambientação do filme influencia outros elementos? Ela melhora ou piora a experiência? O filme foi filmado em um local real? A locação foi bem escolhida? Puta bicuinha, hein, mano? Puta que pariu. Mas eu gosto de enfiar o dedo, hein? O filme já foi feito, cara. Pra que ficar enfiando o dedo nas coisas? Puta que pariu. Eu faço review em anime lá no meu canal do YouTube. Você vai ver que eu ignoro um monte de coisa, cara. É isso que eu faço esse negócio aí sim, mas algumas coisas eu só ignoro. Trilha sonora, Os sons combinam com as cenas? A trilha foi super ou super ou subutilizada. A música pode melhorar ou acabar com o filme. Principalmente se as músicas tiverem uma mensagem, um significado específico. Beleza, valeu pela informação. Meu Deus, essa porra não acaba, mano. Vou fazer a aula inteira essa bosta aqui. Dá um tempo, aí. Cara, eu não vou ver o filme duas vezes. Perdão, mas não. Eu não trabalho pra jornal. Eu não trabalho para ninguém. A minha crítica é minha opinião. Minha opinião é minha vida. A minha vida é igual a mim. E você vê o filme, você vai ter uma nota completamente diferente da minha. Ai meu Deus do céu. Isso não acaba mais. Não, ah, meu Deus do céu. Só que tá ensinando você a fazer crítica, hein? Você crítico isso aqui, beleza? Vou até colar aqui na, na, na galera aqui do, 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 do vídeo aqui para vocês poderem ver. Batinho no lugar errado. Uh, aqui ó Mensagem. Colado. Enter. Show? Segue ainda? Segue ainda, tô sem ar já. Cara, saco cheio disso aqui já. Um bagulho chato. Vamos tentar ser rápido, então vamos lá. Vamos rapidão. É... Assista o filme mais de uma vez. É impossível compreender completamente o filme que eu tenha visto apenas uma vez. Realmente você está pausando para fazer anotações. Assistou de novo antes de escrever a crítica. E preste atenção bastante nos detalhes. Posso ter deixado passar a primeira vez. Concentre-se em outras coisas agora. Se você fizer fiz anotações sobre as anotações, as anotações na primeira assistida. Você fez várias anotações sobre as atuações na primeira, concentra na fotografia, por exemplo. E diabos, né? isso que eu quero? quero... Escrever na crítica. É, Pula isso aqui que ele vai trazer depois, mesmo. Monte uma tese original com base na análise. Agora que estudou o filme comple completamente que visão, uma visão nova e única pode trazer? Ah, a tese, a, a, a ideia central a ser discutida e reforçada com a observação dos elementos do filme. Deve ser discutido no primeiro parágrafo. Regras, regras e mais regras. Odeio regras. A partir dela, o texto irá além da trama básica e realmente se tornará uma trama crítica de cinema. <laughs> Pergunta-se as seguintes questões para elaborar a tese de sua crítica. O filme joga como uma reflexão sobre eventos ou questionamentos contemporâneos? diretor usa a obra para entrar em uma discussão relevante? Tente relacionar o conteúdo do filme com o mundo real. <laughs> Cara, vocês são chatos pra cacete, hein, mano. Faz o que, que você é na análise, mano. Faz de qualquer jeito. O filme parece ter uma mensagem ou tenta simplesmente gerar uma resposta do, ao público do público. Escute se as intenções tiveram sucesso ou não. Intenções do que, meu filho? Você criou uma conexão pessoal com o filme? Não sei, mano. Não vi ainda. Você pode escrever uma crítica com base nos seus próprios sentimentos? Incluindo também histórias pessoais para tornar a leitura mais interessante. Meet the parent of Star Driver, né? Comédia, lá. O que que isso aqui? Tava dizendo aqui, isso aqui foi escrito ou não foi escrito? O que faz? É, plot summary, resumo do plot. Encombrar um, um breve resumo da história. É, lá, após é, abrir o texto com a com a tese, ou seja, elaborar o princípio da atuação, o princípio da, da elaboração da tese da, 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 da opinião, ter uma ideia do que os leitores encontrarão caso decidam assistir o filme. Hã? Um breve resumo da trama deve identificar os protagonistas, descrever a ambientação e dar uma ideia do, do conflito central no filme, tá bom? A regra número, uh, regra número um é seguir. Não entregue demais, ou você estragará a experiência dos leitores. Ah cara, eu entregava direto, eu falava, vou spoiler no review do anime e tal, nem aí. E era anime de episódio ainda, putz, é uma foda. Fazer é uma complicado. Ao identificar os personagens da trama, inclua o nome dos autores entre parênteses. <laughs> Nem fazer isso. Menciona o nome do diretor do o comprador. É, se eu quiser só. Se julgar necessário, discutir informações que possam estragar a experiência do leitor, caso ainda não tenham visto o filme. Evite ou avise no texto. Ai, meu Deus, minha garganta tá doendo. <laughs> Começa a analisar o filme. Ah, finalmente, né? Escute os elementos interessantes da obra que apoiem sua tese nos parágrafos seguintes fala sobre as atuações, a direção, a fotografia, a ambientação, etc. Utilizando um texto utilizando um texto divertido e conciso que mantenha os leitores presos. Ok. Bom. Beleza. Atuações, direção, fotografia. Ok. Escreva de modo direto e é fácil de entender. Não use jargões técnicos ou expressões e ideias a que a é, a ideia é que a crítica seja acessível, não use jargões técnicos na expressão. Apresente fatos e opiniões, por exemplo, você pode dizer algo informativo como: A trilha barroca que é um contraste forte com a ambientação do século XX. O texto é muito mais informativo do que se dissesse a música é uma escolha estranha para o filme. Ou seja, eu dei detalhes para não ficar muito bagunçado. Eu faço de qualquer jeito, cara. Eu quero acabar isso logo! Reforce dez com exemplos. Se fizer alguma alegação sobre o filme, reforça com exemplos descritivos. Descreva o visual das cenas, as atuações, os ângulos da câmera e assim por diante. Se julgar necessário, cite também em diálogos no filme. Além de transmitir a sensação do filme, você expressará melhor sua crítica. Reforce dez com exemplos. Se fizer alguma alegação sobre o filme, reforça com exemplos descritivos. Ok, justificativa, né? De personalidade ao texto. Quase lá, quase lá. A crítica pode ser tratada como uma dissertação de faculdade. <laughs> Mas é muito mais interessante dar um toque pessoal ao texto. Se gosta de escrever de modo divertido, não há motivo para escrever uma crítica assissuda, zisuda, zizuda, sei lá, como pronunciar isso. Se é sério e dramático, vá fundo. Deixe que sua própria língua, linguagem reflita a sua perspectiva do filme. Com certeza os leitores gostarão muito mais do texto quando ele for natural. Car, pode ser tratado de uma dissertação de faculdade mas se gosta de escrever de modo divertido, escreva de modo divertido ok? concluar a crítica parágrafo de encerramento deve-se a tese original e criar uh, e guiar o leitor a assistir um, ou não o filme, ou seja, você está manipulando o leitor para ele ver ou não o filme, é o que eu acho horrível você tem que ver o filme mesmo que a opinião seja uma bosta você tem que ver o filme que foi feito para ser visto eu não estou aqui para dizer, ah, tipo, o filme é, tem um público de mil pessoas. E eu quero que as outras próximas mil, de acordo com a minha crítica, não vejam o filme. Isso é nojento. Todas duas mil pessoas têm que ver o filme. Todas as duas mil pessoas têm que dar opinião sobre o filme. Porque o filme demorou pra ser feito. Ele foi feito pra ser visto. Não pra um crítico de bosta falar que ele não presta. E pra um crítico de bosta falar que ele não deve ser visto por ninguém. Todo mundo tem que ver o filme e dar a sua opinião. O filme é ruim pra caramba. O problema é seu. Você vai ver pra descobrir. Ponto final. Nem essa não de, ar ah, não deve ser visto. Como é ruim. Não, cara. Atuaram, trabalharam, cenografia, direção, projeto, roteiro, não interessa. O filme foi feito. Ele é pra ser apreciado. Isso eu fico puto pra caralho, porque. Cara do céu, mano. Que porra é essa? Entendeu? Como assim eu vou matar o filme? Que, que autoridade eu tenho pra matar o filme? A mesma coisa que eu falar é o seguinte, ó. O manézinho ali que tirou nota zero na prova deve morrer. Por quê? Porque ele não tirou nota boa na, na prova. Isso não faz sentido. Ou o ali que não vai bem naquele trabalho deve ser demitido e deve morar embaixo da ponte. Não é assim que funciona a vida. Entendeu? Isso é nojento. Isso é repulsivo. Não vem com essa de filme não deve ser assistido porque a crítica falou que o filme é ruim. Não interessa. Você vai ver. Se você não quiser ver, beleza. O problema é seu. Mas o filme foi, foi escolhido, foi feito, foi criado, foi manifesto por um trabalho do caramba. Ele merece ser visto. Você tem a liberdade e livre-arbítrio de não ver. Mas não é porque o manézinho falou que não deve ser visto que você deve seguir a crítica dele. Você vai ver e vai seguir a sua própria opinião e vai gostar de acordo com a sua própria opinião. Ponto final. Foda-se a crítica. Literalmente, foda-se a crítica. Porque não é para se basear nesse tipo de limitação intelectual alheia. Não é para seguir os parâmetros alheios. Ficou muito puto com isso, cara. Muito puto. É como eu disse aqui: se você pega um aluno que tirou, foi mal na prova, tirou dois na prova. Você não vai mais é, respeitar o aluno? Como assim? O aluno é pária? O aluno é mendigo? Ele é o filme ruim. Ele é comparativo ao filme ruim. O filme ruim é o quê? O cara que tirou dois na prova. Vai aniquilar a existência dele por causa disso? Avá. Ah, ah, vá mesmo, entendeu? Isso é ridículo. Ridículo. O filme é único. Ele existe. Tem que ser visto. Assim como o indivíduo existe. Tem que existir. Tem que viver. Não tem essa de melhor ou pior, não, cara. Eu acho isso repulsivo. Entendeu? Não quero que o leitor escolha se assiste ou não. Ele tem que ver com os próprios olhos. Ponto final. Porque todas as notas no Anime 21 são notas 9. Ou nota 4, né? Que entre 5 3 é 4,5. Por quê? Porque a minha opinião é que todos os filmes são iguais. Nenhum é perfeito, nenhum é inferior. E você tem que ver para descobrir qual é a sua nota. Se quiser é dar nota, né? Eu odeio nota. Então é isso. Foda-se o texto é interessante. Se não quiser ler o texto, não leia o texto. Então é isso. Revisão na crítica. Revisão na crítica. Nunca revisava meus textos. Edite o texto. Ao terminar o esboço, leia e o avalie. O fluxo é a estrutura do texto. Talvez seja preciso reorganizar parágrafos, remover frases, adicionar material para melhorar pedaços que não fluem muito bem. Uma revisão básica é necessária. Mas se possível, revise o texto duas ou três vezes. Eu não revisava nada. Eu fazia e postava o texto lá no blog do Tantanani as lutas do anime, minha opinião primária, minha interpretação primária, minha sensação primária era o que eu queria. Ponto final. Isso é putaria, é, é perfeccionismo, eu não sou perfeccionista, mas nem é aqui nem na China. Mas se quiser seguir isso aqui de exemplo como profissional acadêmico de resenha, de crítica, faz aí. É, se você quiser, né? Eu não, eu, não, eu não prego isso não, cara. Eu sou de boa. Pergunte-se, a crítica reforça a minha tese? Vem aí. É, a conclusão fechou as ideias propostas no início do texto, também não sou nem aí. Veja se a crítica contém detalhes suficientes sobre o filme, não tô nem aí também. É, talvez seja preciso acrescentar mais inscrições para transmitir melhor a ideia do filme sobre... para o leitor, não. O leitor é que veja o filme, cara, ele é que descobre o filme. Eu não vou ajudar ninguém. Eu faço apenas a minha opinião, a minha opinião é limitada e ponto A Ah, valeu -se a crítica é interessante como obra. Isso que mesmo. É só a minha opinião, cara. É só a minha elaboração, whatever, tanto faz se quiser ler ou não. Você contribuiu para algo para a discussão? Não sei. Os leitores ganharam algo tendo a crítica. Eh, lendo a crítica, que não ganhariam ou simplesmente assistindo ao filme? Não, cara. Sim. o filme é por si mesmo a sua leitura. Se você eh, vê a sua opinião sobre ele, cara, mas quanta coisa, mano. Se você vê a sua opinião sobre ele, a sua opinião, cara, ela não agrega em nada. Ela pode agregar se você fizer o seguinte, ó. Você vê o filme, a sua opinião é uma coisa. Você vai discutir? É o campo do debate. Ignora que você viu o filme. O contraste é o campo do debate. O campo do debate é um outro território. É paralelo. A sua opinião sobre o filme é a sua experiência individual. Ela é inalienável. O debate sobre o filme é um debate coletivo, é social. É a opinião coletiva. Só que a opinião coletiva nunca, jamais pode incriminar ou impregnar ou deturpar a sua opinião pessoal e a sua experiência pessoal. A sua experiência pessoal é única, é divina. A opinião coletiva, cultural, é apenas uma suposição do ideal. O filme representa apenas a sua opinião pessoal. A representação coletiva que é o debate é apenas uma suposição de um ideal que o filme não tem que chegar. O filme é único, ele é eterno, ele é, ele é perfeito em si mesmo. E a sua opinião pessoal é a sua é, interação com esse universo. E é uma extrema é, conexão individual. Não tem nada a ver com o debate. O debate ele não vai engrandecer ou diminuir o filme. O debate é outro universo. Beleza? E continuando aqui. revisa escritas, os nomes dos atores, os profissionais técnicos, pra não errar, né? Caso você for paranoico, que esses caras querem que você seja. Pra checar tudo, conferir erros de gramática, uh -huh. digitação e crítica, para um, criar uma crítica profissional. <laughs> Eu não tô criando crítica profissional. Publique a crítica. Eu publiquei, cara. Publica um monte. Tem mais de 120 artigos. Não tô nem aí pra eles. É... para qualidade, pra minha opinião. Eu não quero criar nenhum tipo de... de, de, de... De seguidor, beleza? Nem nos meus reviews no YouTube. Eu tô nem aí. Minha opinião, ponto final. A crítica é o debate. A gente pode fazer um debate ou outro. A sua opinião sobre o anime a sua opinião. É inalienável. Eu não posso ter uma opinião melhor que a sua. E você não pode ter uma opinião melhor que a minha. São duas experiências subjetivas únicas. Ponto final. Entendeu? Ponto final. Se eu gostei do anime, eu gostei do anime. Se você não gostou, o problema é seu. É uma coisa. Qualquer outra coisa. Eu posto lá no canal do YouTube e no blog do M21 quando eu fazia artigo, né? Eu tô meio enferrujado com o artigo porque eu tô meio sem tempo. E tô meio desmotivado também, mas eu faço ainda review de anime no, de vídeo, né? Aliás, ah, tem que fazer uma hoje, eu vou fazer uma daqui a pouco. Depois que acabar a aula. De um anime que eu vi aí. É, posto em um blog, só que é audiovisual, né? Não tem essas rotinas todas aí que esses caras querem que eu faça. É, em um fórum de discussões, nas redes sociais, ou envie por e-mail, para amigos e familiares. Os filmes são formas de arte. Sim, é divertido. Recentes. Como tudo dá outras formas, são fontes de controvérsia. <laughs> Tanto faz. Influenciam a cultura. Uhum, e ajudam na auto-reflexão, Com certeza. Sim, sim. É divertido. É, eles rendem discussões e devem ser discutidos. Sim, sim, sim. Sejam bombas ou obras de arte. Não existem bombas. São todas obras de arte. Ponto final. Parabéns por contribuir com a sua opinião valiosa para a discussão. Ah, ah, ah tá bom. Dicas. Oh, meu filho. Ainda tem mais. Ainda tem mais. Dicas. Vamos lá. Vamos nas dicas, né? compreenderá que o fato de não gostar de um filme não significa que ele deve, escre que significa que deve escrever uma resenha uma crítica ruim como crítico, seu papel é ajudar os leitores a encontrar filmes que eles gostarão <laughs> não, é, como não tenho o mesmo gosto que todos é preciso saber é, quando os outros gostaram de algo, mesmo que você não goste não cara, você tem que ver o filme ponto final não é essa de você vai gostar ou não minhas resenhas são as minhas opiniões e ponto final é, leia muitas críticas e pense no que as tornas mais úteis no que outras. Eu só leio crítica depois que eu vi a obra, não leio crítica antes. Eu não pego spoiler. Eu odeio ver crítica. Antes. Eu só leio a crítica para ver o quanto imbecil é a crítica, ou quanto legal ela é se for concordância ou quanto for bonita, bonita, aprofunda. Eu não gosto de ver crítica anteriormente. É... O valor da crítica nem sempre está na precisão ou quanto o leitor concorda com o autor, mas sim na utilidade, como o autor é capaz de prever se o leitor vai ou não gostar. Nem se o leitor vai ou não gostar, mano que tem sim alguns animes que eu vi por causa de crítica e outros que eu não vi por causa de crítica. Mas aí é gosto meu, né? Eu escolhi é, abraçar a crítica. Mas foi um erro meu. Eu devia ter visto para ter uma opinião sobre o assunto. Se não gosta do filme, não é preciso acabar com ele. É possível não assistir filmes que sabe que odiará. Não, assista o que quiser, mano. Não enche o saco, não. Não entregue as revelações do filme. Entregue o que quiser também. É, a estrutura é muito importante. plane -se. Categorize diferentes partes do filme e comente-as isoladamente. É, não. Identifica as qualidades de cada categoria. É, cada categoria criará uma conclusão mais precisa para o texto. Identificar as qualidades de cada categoria criará uma conclusão mais precisa para o texto. Uhum, uhum, ok. Por exemplo, análise separadamente de itens como direção, atuação, fotografia, efeitos especiais e blá blá blá. Acabou. Pelo amor de Deus. Que bagulho chato, velho. Puta que pariu. Quem que fez esse texto, mano? Hum, texto 2. Professor, você vai texto por texto? Sim, eu sou insano. Vai lá, filho. Página não existe. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. da mãe. Aliás, é, gosto de cinema, recomendo. O hum, cinema é legal. Ok, página não existe. Meu, mais coisa de resenha. Deus. Vocês entenderam já, né? Vamos ver isso aqui de novo? Meu Deus, não quero ver não. Ah, vamos. Vai só pra matar o tempo. Pera aí que eu vou ver se veio minha encomenda aqui. Eu vou cortar a gravação um pouquinho só pra ver se ela chegou aqui. O carteiro, às vezes, ele faz o seguinte. Ele remessa o negócio na minha garagem. Faz isso. E ignora. Ele nem sequer é, é aperta a campanha, às vezes. Tem isso do carteiro também. Tá? Eu tô esperando encomenda faz horas aqui já. E pode estar ali no meu quintal. Eu quero saber se tá ou não. Deu código errado. Eu não, 6N... Não ainda. Não buscou. eu Deus do O Reza é uma figura, viu? Talvez nem tenha saído para entrega. Talvez eles estão só colocado aqui no sistema. Palavra. Correios, Correios, meus amigos Correios. Nada contra vocês, mas vocês são problemáticos às vezes, hein? Enfim, resenha é um gênero científico muito usado para produzir materiais de estudo. Tudo bem. Podendo, ser, podendo ter aspectos descritivos ou argumentativos. Ok. Bacana. Quando você usa ela não para apenas definir a obra, se ela é válida ou não, que nem filme... Mas apenas para comentar e debater, é tudo bem, eu acho bacana, assim, tipo, nem eu faço na verdade, né? Fazer um comentário. A minha ideia é essa de resenha: para você fazer um debate, mas não jamais para dar uma qualidade. A crítica é apenas uma crítica pessoal. A crítica pessoal tem que ser exercida por cada um. O debate é coletivo, a crítica pessoal é pessoal. Então a minha resenha é infinitamente inútil em relação à apreensão sua do filme, ou da obra, beleza? Resenha é um gênero cada vez mais cobrado nos ambientes acadêmicos e de produção com conhecimento. Ok. Saber sua definição e princípios característicos é fundamental para desenvolver boas jornadas de estudo, beleza? Eu já seguir o que é que preciso conhecer para fazer boas resenhas. Que é? O que é uma resenha? Resenha é um tipo de texto usado para descrever e analisar outras produções textuais, que pode variar de obras literárias até tratados de anatomia. Todos os livros, de modo geral, podem ser resenhados. Além disso, há também as chamadas resenhas temáticas, que reúnem informações tipos, de tipos diversos de livros, de livros diversos, de informações de diversos livros e autores que abordam o mesmo assunto. Ou seja, uma resenha de guarda-chuva temática. Tradicionalmente, tipos tradicionalmente existem dois tipos de resenha: resenha descritiva e resenha crítica opinativa. Antes de dar uma leitura nisso aqui, eu vou ver como é que está o tempo, porque eu vou dar essa primeira aula aqui, como sempre, e as outras aulas são plantas de dúvidas e ponto final. A gente continua na aula que vem, no texto aqui, tá? Vamos terminar ele. Resenha descritiva. Nesse tipo, o autor de resenha apenas descreve e coleciona informações acerca do tema ou livro resenhado. Ok, apenas descreve ou coleciona informações. Ah, não há espaço para opinião do autor nesse texto, sendo, portanto, uma composição informativa. Firmeza. Resenha crítica ou opinativa. Assim como na descritiva, é... essa também descreve o correlação das informações de uma obra ou assunto. Não obstante, na resenha crítica, há espaço para... Aqui é opinativa, né? apenas descreve, né? não dá opinião nenhuma. Aqui descreve, mas opinando tá? é... sobre o assunto. E ela pode também ser crítica, né? analisando. Não obstante, não há... Não há... na resenha crítica, não há espaço para o autor apresentar teses. É... Há espaço para que o autor apresente teses sobre o tema abordado, sendo então um texto de natureza informativo e também argumentativa. Características: Para além da estrutura das resenhas descritivas ou, de, ou críticas, é importante pontuar uh, as seguintes características desse gênero: objetividade. Mas, por se tratar de um gênero de científico, a resenha exige um certo grau de objetividade em sua linguagem. Ok, vai. Haja visto que eh, eu fazia umas resenhas, resenhas extremamente alienadas nesse sentido. Haja visto que a interferência da personalidade do autor, do resenhador, atrapalha no método da ciência. O uso do sentido literal é sempre bem-vindo em textos desse tipo, ou seja, não fazer firula. E novamente, quando eu fazia a resenha, ainda faço, mas eu fazia mais antigamente, eu fazia a firula que eu queria, não testava nem aí. E parando por aqui, porque já deu tempo, concisão a gente continua na aula que vem. Então, ficamos na objetividade. E sim, eu era bem não objetivo nas minhas resenhas quando eu dava na minha telha. Porque dava na minha telha e eu não tava nem aí. Eu não tava sendo cobrado por ninguém. A resenha era minha, eu fazia o que eu queria. Assim como o filme dos outros é a arte dos outros, eles fazem como eles querem e como eles podem. Então é isso, galera. Colando aqui, colando. É, parando aqui. Eu vou dar um copiar no link para copiar na, na página de vocês para mim acessar ali antes e depois. Eu então, vou dar um colar aqui igual eu fiz com o outro. E um enter. E é isso aí. Corto isso aqui, corto isso aqui também e corto o compartilhamento de tela. o um minuto vai me despedir de vocês nessa aula tortuosa, sofredora e insuportável, porque foi insuportável para mim, deve ter sido insuportável para vocês também. Ah, meu Deus do céu, como cansa? Cala a merda, hein? Que bom manter a não vendo, cara, pelo amor de Deus. Se tivesse aluno, pelo menos teria uma dinâmica. Eu conversaria com o aluno e tal. Seria mais fácil de fazer essa aula. Mas que aula bosta, cara. Eu não veria essa aula. Mano. Tô exausto de fazer a aula e tô um pouco me fudendo pra própria aula. Espero por... Não sei por que os vídeos estão desaparecendo. Será que é porque os palavrões na aula? Será que os palavrões eles dão um alerta vermelho e cortam o vídeo? Porque tem vídeo que tá sumindo. Eu não sei por quê. Às vezes quando falam os palavrões nas aulas e dá umas merda. Enfim, tomara que não seja isso. Mas se for, facência também. Tudo faz. Seguindo então, galera. É... Obrigado, meu Vini. Até mais. Até a aula que vem. Aula que vem na semana que vem. E, na verdade, aqui tem duas aulas de plantão aqui. Plantão 1, um, plantão 2, que eu estou aqui rolando aqui. Eu estou no plantão. Qualquer dúvida, estou a entrar aqui, beleza? Dúvida é enviar aqui. Essa é a frase que eu faço quando eu entro em plantão. Que é exatamente agora. Falou, pessoas. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Até mais. Falou, galera. Até mais. Obrigado pessoal do, do, do OBS e do YouTube também, quem aguentou isso aqui, que isso aqui tá um inferno, cara do céu, como é ruim da aula ruim sim, cara. A aula foi uma bosta, uma Ela uma merda, espero que tenha se divertido pra alguém ouvir, se alguém, se alguém ouviu isso aqui. Se ninguém ouviu também, tá tudo bem. Isso aqui é um vídeo perda de tempo da minha vida e da minha sanidade também. Fala aí, galera, até mais e eu vou começar a aula de plantação de dúvidas agora. Falou, Zé.